a diversidade é muito grande, a gente sempre tem que se adequar ao contexto, né? A gente sempre está buscando novas alternativas. Elise, vamos fechar com uma música que é muito, muito popular, não só aqui na Alemanha, como na Áustria, na Suíça, também na Polônia, Itália e no sul do Brasil, o Siebenschritt. Sete passos. É... Acompanhe-nos com essa dança, como é que ela é feita e como é que a gente pode adequá-la ao contexto do Covid-19. A Europa é repleta de danças populares e esta é uma das mais conhecidas. Faz parte da Áustria, da Alemanha, da Itália, República Tcheca, Polônia e tem até o Brasil. É a dança dos sete passos. Siebenschritt. O Siebenschritt no Brasil também é conhecido como shot carreiro. Quando foi feita a coleta dessa dança, foi feito no final da década de 50, tá? Na cidade de Sapiranga, justamente num kerb, promovido por uma entidade tradicionalista da cidade, uma cidade de raízes germânicas muito, muito fortes, mas que abraçou o gauchismo, criou uma entidade tradicionalista. E lá naquela década, essa entidade fez um kerb, uma festa tradicional, e foi feito o registro do shot carreirinho lá, marcado pelo tradicionalista Paixão Cortes e trazido para a literatura. Vamos fazer agora uma das versões possíveis e depois uma adaptação para fazermos na sala de casa, não é mesmo? Vamos lá! O conjunto pega a mão, né, Thomas? E anda sete passos para frente. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E junta os pés. Depois a gente vai voltar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Junta. É? E agora tem a coreografia que pode variar. Você vai fazer um afastamento. E junta. E dá uma volta. Um, dois, três, quatro. De novo, afasta, junta, um, dois, três, quatro, e junta de novo, tá? Tranquilo? Vamos fazer de novo, e um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, afasta, afasta, junta, junta, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete, e oito, afasta, afasta, junta, junta. 3, 4, 5, 6 e 7, 8. Fácil? Pode variar. Podemos fazer uma variação também. Podemos fazer o mesmo passo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E agora solta a mão, afasta, junta e aí o par gira. De novo, afasta, junta, gira. Vamos fazer de novo? E um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Afasta, junta, gira. Afasta, junta, gira. Bom, mas nem sempre você tem espaço para fazer os sete passos no mesmo lugar. Então vamos agora, Thomas, fazer uma versão compacta. Ó. A gente vai fazer sete passos para um lado. Vamos começar agora? Sete passos para o sentido horário. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Volta. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Thomas vai ficar com a Liz agora.
e a gente vai dar meia volta ficando de costas um pro outro. Meia volta e gira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De novo. Meia volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A prática é 7 passos que vai, 7 passos que volta. Depois uma separação e uma atividade conjunta. Se a gente manter essa lógica, a dança, mesmo na sala de casa, continua sendo a dança dos 7 passos. Mais uma vez, e agora a gente pode ir intercalando, né? Vamos fazer a versão primeiro do caminhado, depois vamos fazer a versão de casa, né? Vamos fazer pra frente e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, afasta. Junta, vamos girar juntos e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, de novo, afasta, junta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, no lugar, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, meia volta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, o importante é a gente manter a cultura dentro de casa. Espero que vocês tenham gostado dessa música. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete.